Cerberus significa o demônio do poço. Ele era um monstruoso e gigantesco cão de três cabeças que guardava a entrada do Hades, o reino subterrâneo dos mortos, deixando as almas entrarem, mas jamais saírem, despedaçando os mortais que por lá se aventurassem. Filho de dois seres monstruosos, Tifão e Equidna, da sua união com a Quimera, nasceram o leão de Nemeia e a Esfinge. Como guardião das portas do Tártaro, não impedia a entrada dos mortais no reino de Hades, mas impedia a saída. E como castigo, Cérbero comia o corpo dos condenados.